Teve a batida lá atrás. Bandeira amarela, batida lá atrás. O piloto disse que a pista estava molhada, ele tentou não subir muito os giros do motor. Só que o motor trabalhou com poucos giros, o carro morreu. Ele parou e aí ele atrapalhou a largada. Zonta é o líder. Zonta agora é o líder, com Miller em segundo, Brack em terceiro, Pescatore em quarto, Gussan em quinto, Marco Gueiros é o sexto colocado, Marcos Gueiros na sexta posição. São os seis primeiros. Aí a batida do Stephen Watson. Daqui a pouco para você a segunda corrida do ITC. Bateu forte aí o Stephen Watson. Zonta permanece na primeira posição, Miller vem em segundo, tenta não perder contato com o brasileiro. Aí Belloc com problemas, Belloc com problemas. E Redon está abandonando. Belloc tem problema no bico do seu carro. E olha só como Miller vem para cima, botando pressão no Zonta. Zonta permanece em primeiro com Miller em segundo. Aí a troca do bico do carro do Belloc. O brasileiro Zonta permanece na primeira posição. Daqui a pouco a segunda corrida do ITC para você aqui no Sport TV. Pressionado Zonta, vem Miller. O brasileiro guia com cuidado, está buscando a sua primeira vitória na Fórmula 3000. A pista começa a secar. Vai guiando muito bem o Zonta. Aí a rodada do Cyril Sauvage da França. Bandeira azul. O Gomes vai passar o Sauvage. Sauvage é retardatário. Não está na volta do Guilherme Gomes. Está aí o Gomes botando pressão no piloto português Pedro Colceiro. E aí o toque. Houve o toque do Gomes no Colceiro. Patrick Lemarri tem problemas com o bico do seu carro também. Ele já foi trocado, o piloto volta à pista, Patrick Lemarri guiando o carro número 28. Ricardo Zonta vai guiando na primeira posição. Os pneus do Miller já estão desgastados, ele tenta se aproximar do brasileiro. Vai abrindo o caminho, o jovem Ricardo Zonta trazendo com ele Miller. Vai guiando muito bem o Zonta, Lito. Esse piloto é muito forte, Luiz. Ele é uma das melhores promessas do automobilismo brasileiro na atualidade. Vai guiando com tranquilidade. Abriu agora. Abriu do Miller. Aliás, Luiz, ontem ele teve horas e horas de conversa aqui com Domingos Piedade, que é o número um da AMG Mercedes. Então, não se surpreendam se o ano que vem ele estiver guiando uma Mercedes no ITC ou no que esse campeonato vier a se transformar. Você viu a expectativa da equipe Draco esperando a vitória de Ricardo Zonta. Ele vai abrindo o caminho entre os retardatários. Vai buscando a sua primeira vitória. Ele é jovem, mas é um ótimo piloto. Vai guiando na frente do Miller. Tem muitos retardatários à sua frente. Aí a tocada do brasileiro Ricardo Zonta. Mais um jovem piloto brasileiro tentando a sorte na Europa. E aí o toque. Gueiros se enroscando com o Pescatore. Pescatore está dizendo que faltando três voltas, o Gueiros parece ter tido problemas com os freios. E aí acabou batendo nele. Você viu a placa? Já estamos na última volta. Já estamos na última volta. Na sua primeira temporada na Fórmula 3000, vai conquistar a primeira vitória e vai ser o quarto no campeonato Ricardo Zonta. Ele vem 3 segundos na frente de Miller. Vem para a vitória Zonta. Uma vitória maiúscula, bandeira quadriculada para ele.
vem para sua primeira vitória na Fórmula 3000. Bandeira brasileira agitada, quadriculada também. Vitória de Zonta. Vitória, meu primo ano em Fórmula 3000. Para mim é muito bom este resultado. Não precisa de tradução, né? Você viu a alegria e o hino brasileiro. Mais uma vez, o hino brasileiro no pódio europeu. Scars comenta que o Brack estava gripado e ele o perdoa por chegar em terceiro. Diz que foi o melhor que eles podiam fazer. A Imadia Morini, da Draco, ela fala que Zonta pilotou brilhantemente. Se manteve na frente de um piloto com muito mais experiência. O Miller foi bem também. Ela está muito feliz. O Miller comenta que a largada foi boa, mas o Zonta largou melhor e acabou passando ele. Faltando 4 ou 5 voltas, havia bandeiras amarelas sendo agitadas, onde ele acha que alguém rodou. Zonta continuou acelerando sem tirar o pé, mas ele diminuiu. Porque a FIA declarou que verificaria os tempos sob bandeira amarela e penalizaria quem não diminuísse. Ele tirou um pouco o pé, mas não deu. Vitória de Zonta, mas Miller lidera o campeonato.